Ora, boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo e hoje trago-vos aqui o que com muita facilidade podia ser o cérebro da vossa casa inteligente. Hoje pessoal trago-vos aqui o Amber Plus. Isto pessoal é um NAS, é um router, é um Docker, portanto é uma plataforma que vos dá para muita, muita coisa dentro da vossa casa inteligente. E se vocês quiserem ter um igual a este na vossa casa, deixo-vos já aqui a dica pessoal, vocês têm 15% de desconto se comprarem com o meu link, vai estar na descrição. Muito simples e chega muito rápido à vossa casa, isto vem diretamente da Holanda, portanto não há alfândega, não há nada, é rápido, fácil e depois a configuração também super intuitiva. Passo a explicar. Neste dispositivo não só vocês vão ter dois discos de 2 teras em RAID 1, portanto eles vão estar a fazer espelhamento entre eles, mas também vocês vão ter uma plataforma que vocês podem utilizar para um file share na rede, por exemplo, vocês podem armazenar aqui os vossos ficheiros de uma forma pura e dura, mas podem também personalizar isto com todo tipo de tarefas de backup. Por exemplo, eu posso pegar no meu telemóvel e definir que todas as fotografias que eu tenho dentro da minha galeria de fotos, do meu camera roll no telemóvel, automaticamente faz backup aqui para o Amber. Mas este Amber é uma cloud híbrida, portanto vocês, para além do espaço que têm dentro deste Amber, dos 2 teras que têm aqui, vocês têm ainda armazenamento em rede na cloud da Amber, e por isso é que eles chamam isto uma cloud híbrida, porque vocês têm o vosso espaço on-prem, o vosso espaço local, mas têm também um espaço dedicado na vossa conta da cloud deles. E isto permite-vos que não só vocês consigam ter aqui um backup feito, mas também replicação deste backup para a cloud, respeitando as melhores práticas de backup do 3-2-1, ter pelo menos 3 backups em 2 tipos de mídia e um deslocalizado off-site, neste caso na cloud. Além de ser uma NAS, além de ter estes mecanismos todos de backup, e ele integra já agora também com o Time Machine Backup, permite fazer replicação dos backups, calendarizar todos os parâmetros, vocês conseguem afinar isto tudo direitinho. E para além do NAS, pessoal, temos aqui também um router AC 2600. Portanto, AC, ainda estamos na norma Wi-Fi 5, mas na tipologia de antenas temos 4x4 MIMO, ou seja, Multiple Input, Multiple Output, 4x4, ou seja, 4 antenas com 4 data streams. E temos aqui então uma porta WAN Gigabit, 2 portas LAN Gigabit também. Portanto, vocês podem aqui ligar o vosso router e configurar isto como bridge, ou podem usar isto como router principal. A escolha é vossa, vocês têm toda essa possibilidade, eles dão-vos toda essa escolha. E para além disto, pessoal, vocês podem levantar aqui containers de uma forma muito, muito rápida, com 2 ou 3 cliques. Isto tem funcionalidades de Docker, portanto vocês conseguem, por exemplo, pôr o Home Assistant Core aqui a correr, podem pôr um WordPress, podem pôr, por exemplo, uma Nextcloud, o que vocês quiserem. Isto é um bocadinho diferente do que é uma máquina virtual, pessoal. Um container, no fundo, vocês vão estar a correr em cima de uma plataforma de Docker, enquanto que uma máquina virtual, vocês criam toda uma máquina com um sistema operativo próprio e depois põem lá uma aplicação ou um serviço a correr. Aqui não, aqui é uma aplicação diretamente a correr em cima num container, num Docker. Ou seja, vocês têm um container dedicado a uma aplicação que está em cima do Docker, não precisa de um hipervisor, seria o caso, por exemplo, do Proxmox, o que faz com que ela esteja lá no container, contida, digamos assim. A nível de segurança é bom, a nível de rapidez de deployment também é muito bom. E já estou a estender um bocadinho neste tópico, mas pronto. Basicamente, então, vocês não só têm uma plataforma que serve perfeitamente para tudo que são tarefas de backup, como também vocês têm aqui um player. Vocês conseguem pegar no vosso mídia que está lá e fazer, por exemplo, Smart Play ou fazer cast para um Chromecast. Vocês conseguem fazer tudo isso. Ainda têm uma porta HDMI, se quiserem ligar diretamente à televisão para fazer reprodução do vosso mídia que está lá dentro. Temos um sem fim de possibilidades. Temos depois também toda a configuração de Easy Backup, Easy Sync, toda aquela facilidade de vocês fazerem um backup para aqui e depois daqui para a cloud ou vice-versa, vocês conseguem fazê-lo super, super pacífico. A nível de interface, pessoal, podemos contar então com a porta WAN Gigabit, 2 portas LAN Gigabit também, temos o botão de Power On, botão de WPS, temos uma porta USB 3.0, temos uma porta USB-C e, por último, temos também a porta HDMI. E para aguentar tudo isto, pessoal, nesta máquina temos então um Intel Gemini Lake, um N4000 Dual Core e temos 2 GB de memória. Portanto, o que vamos fazer agora é a configuração de todos os serviços, mais uma vez, muito rapidamente. No meu iPhone, eu neste caso estou a usar 2 aplicações com esta máquina. Uma é o Amber Manager, que vou-vos mostrar como é que se configura. Outra é o iX App, portanto é a aplicação que vocês vão utilizar para sincronizar as vossas fotos para aqui para a Amber, para fazer, por exemplo, cast para a televisão. Se quiserem fazer, por exemplo, um cast para um Chromecast, podem fazê-lo através da iX App, que é uma aplicação mais virada para a multimédia no fundo. Vou depois também configurar no Mac tudo, ou seja, vamos ver o dashboard do Mac, vamos ver tanto a interface de storage como a de router e vamos configurar também a parte dos containers. Vamos pôr o Home Assistant, Nextcloud, vamos fazer um bocadinho de testes com tudo. Então pessoal, já com todo o unboxing feito, vamos passar aqui à parte prática, à parte mais na massa. Vamos pegar então no nosso Amber Plus e vamos interligá-lo à rede e à energia. Novamente vamos usar a porta WAN, a porta azul,
é essa que vamos utilizar para configurar este equipamento como router. E, mais uma vez, digo-vos isto aqui, depois vamos fazer toda a configuração no dispositivo móvel, vamos usar a Mobile Manager deles e vamos depois saltar também para a interface web. Portanto, vamos, a primeira coisa que vamos fazer é utilizar este cartãozinho que nós temos do Need Help que eles nos dão e vamos utilizar o código QR que temos aqui para abrir, neste caso, a App Store e descarregar a aplicação. Portanto, já temos aqui o código alinhado, alinhamos com o smartphone e a aplicação salta logo, portanto a App Store abre e temos que fazer então download aqui do Amber Manager, que é o software que vamos precisar. Bom, pessoal, vamos então aqui abrir a aplicação. E temos já aqui a mensagem Amber Manager, gostaria de procurar e estabelecer ligações a dispositivos na rede local. Vamos fazer OK. E pronto, temos aqui então toda a guia de como conectar, a guia de conectividade. Depois de conectarem, vocês vão fazer Power On no botãozinho para o efeito. Scan QR Code to connect Amber Wi-Fi. OK, portanto vamos ter aqui um código de QR para escanear aqui debaixo do equipamento. Portanto vamos virá-lo com um bocadinho de cuidado. E, mais uma vez, fazer aqui então o código. Já estávamos conectados. Ele agora já está aqui a fazer o searching do dispositivo. Vai aqui localizar e identificar dentro da nossa rede aqui este Amber Plus que nós temos aqui. Portanto, vamos aguardar mais um bocadito. E cá está. Ele descobriu o Amber que eu tenho aqui localmente na minha rede. Dá-nos o MAC address. Dá-nos qual é a versão do firmware que está nele neste momento. Dá-nos o IP na nossa rede local. E dá-nos aqui o nome do servidor, neste caso. Portanto, vamos selecioná-lo e ele começa a fazer o processo todo agora de configuração. De notar também que, mediante o estado de configuração, as luzes aqui na parte dentro do Amber vão estar a piscar ou não, podem estar fixas, de cores diferentes. Cada uma destas cores e cada um destes estados vai identificar qual é o ponto em que ele está da parte do processo de configuração. Portanto, agora já estamos aqui com os termos e condições para fazer a instalação do Amber OS nesta máquina. Vamos continuar, vamos fazer Next, Next, Next. Instale a última versão do OS, portanto, sistema operativo. Ok, agora aqui ele já está a fazer a parte do download do sistema operativo e da instalação. Temos aqui já uma percentagem e uma barra de progresso. E, entretanto, vamos tendo aqui algumas informações sobre a aplicação, mas também sobre a forma de operação que temos com toda esta Amber Cloud, com todo este sistema. Portanto, vamos aguardar um bocadinho, já vai a 24%, portanto aqui 29%, ele aqui vai avançando, vai ser rápido. Portanto, já estamos agora na parte da instalação, o download já acabou, agora é só mais um bocadito para isto instalar o sistema operativo. Portanto, já com a instalação do sistema operativo feita no nosso Amber, já estou pronto, já tenho aqui a opção para configurar com o nome. Eu neste caso vou-lhe chamar Amber01-local, por exemplo, só para termos aqui um nome que o diferencie. Vamos fazer Next para fazer o setup final do nosso Amber. De notar é, pessoal, que este equipamento é extremamente silencioso. Estamos a falar de um equipamento que tem processamento, um equipamento que tem dissipação, um equipamento que tem discos mecânicos a rolar lá dentro, portanto, muito, muito silencioso. Portanto, pessoal, já com a nossa unidade com o nome atribuído, nós agora temos que definir uma palavra-passe. Sim, ouviram bem, uma palavra-passe, não um username. O username vai ser sempre admin. O único utilizador que tem acesso às definições de sistema vai ser o admin. Não podemos definir outro, nem sequer alterar este username. Temos sim que definir uma palavra-passe, que é para podermos fazer então toda a gestão do nosso Amber. Por último, está-nos a perguntar se queremos utilizar uma conta de Amber Cloud já existente ou se queremos criar uma nova. Eu, como não tenho nenhuma, vou criar aqui uma nova. E cá está. Portanto, já temos o beep de confirmação. A nossa luz no nosso Amber ficou azul. Ela estava a piscar numa cor assim amarelada, quase que Amber, mas mais a fugir para o esverdeado. Agora temos uma luz azul suave, quase um cyan, muito suave, fixa. Em vez de estar a piscar, ela está fixa. E no telemóvel já temos a mensagem a dizer que o Amber foi configurado com sucesso. Portanto, próximos passos, temos Amber IX App, temos o Router Management e temos o Storage Management. Portanto, eu acho que faríamos já aqui o acesso ao gestor do storage para ver como é que está e para também dar acesso nas nossas máquinas, neste caso no meu Mac. Vamos começar pelo Storage Manager. Como vocês podem ver, temos o Amber01 Local, temos a informação do storage, neste caso a dizer que a saúde
está boa. Isto vai fazer de certeza uma análise aos discos, ao estado de saúde dos discos, ver se existem, por exemplo, sectores com problema, se existe algum problema a nível do que é a vida útil dos discos, porque afinal de contas são discos mecânicos que temos cá dentro. Temos aqui o System Uptime, vai-vos dizer há quanto tempo é que a máquina está a correr. Versão do sistema operativo, temos aqui também já essa indicação. Storage IP, que é para fazermos aqui o acesso na nossa LAN ao storage e a toda a plataforma de gestão de storage. Depois temos aqui o e-mail do Cloud Admin e temos aqui a quota de storage. Portanto, temos 3.11 GB ocupados de 1.81 TB disponíveis. 1.81 TB disponíveis porquê, pessoal? Porque nós neste momento estamos com dois discos de 2 TB numa configuração de RAID 1. RAID 1, pessoal, vai-vos fazer mirror do que é o disco. Portanto, vocês vão pegar no que é, sem contar com overheads, etc., vamos pegar no que é o espaço útil dos dois discos e vamos fazer o espelhamento de informação entre os dois. Portanto, se um falha, temos o outro a garantir a salvaguarda da informação. Portanto, aqui, isto aqui, depois se vocês quiserem um vídeo só a falar de níveis de proteção de discos, temos muitos, temos RAID 0, RAID 1, RAID 10, RAID 5, RAID 6, RAID 50, RAID 60, temos montes de coisas para falar, pessoal. Se quiserem isso, fazemos um vídeo a falar sobre isso, não tem problema nenhum, digam aí nos comentários. Hoje, então, vamos, então, já falámos aqui da plataforma de storage, toda a informação que nos dá no telemóvel. Depois temos a parte do router que eu ainda não configurei. Já agora, se nós clicarmos aqui, temos o Find Other Ambers, quisermos procurar por outro na nossa rede local, e temos as notificações. A nível de notificações, ele diz-nos que foi criado o volume, dê-nos todas as indexações, todas as informações que temos sobre o nosso sistema. Portanto, pessoal, agora já visto o Storage Manager, vamos passar para o Router Manager e vai-nos pedir o Router Admin Password. Por default é admin1234, se vocês não souberem, é esta a pass default, eu vou introduzi-la e vamos tentar fazer login. E exatamente, funcionou, portanto já estamos aqui a aceder. E temos a opção logo, temos aqui o pop-up para dizer Bridge Mode Setup. Eu neste caso vou fazê-lo porque já tenho um router na minha rede e quero que este equipamento funcione só como um ponto de acesso, mas vocês podem utilizar como router principal. Eu no caso vou usá-lo em Bridge Mode, portanto vamos clicar OK. E aqui então vamos na parte do One Mode, vamos clicar e vamos alterar de DHCP para Bridge e vamos clicar Apply. Portanto, pessoal, já com a aplicação móvel um bocadinho vista, já vimos o Storage Manager com toda a informação a nível de storage e vimos depois também a parte do Router Manager com toda a informação da parte da conectividade, desde alterar os vossos SSIDs, tanto de 2.4 como de 5 GHz, e alterar a palavra pass do acesso, mas também a parte da configuração One Mode. Portanto, se querem alterar DHCP também para Bridge, é aqui que o fazem, ou para qualquer outro dos modos. Já com isto visto, vamos então ver aqui no Storage Manager o vosso Storage IP. Temos aqui que é 192.168.1.120, que é o IP então para eu aceder aqui à plataforma. Portanto, vamos aqui, 192.168.1.120, okay. Já temos aqui a web interface a abrir. Está-nos a pedir a conta e a palavra pass. A conta presumo então que seja admin e a palavra pass é a que eu defini, suponho eu. Portanto, ok, já está a entrar. Welcome to AmberOS. Temos aqui uma mensagem de boas-vindas com toda a informação que precisamos de um guia, digamos assim, de primeira entrada. Não vou prescindir disto. Pronto, temos aqui, canto inferior direito, a data e a hora. Muito, muito bom. Depois temos o File Explorer, temos o painel de controle, temos aqui a ferramenta de backup, que também é muito importante. Temos as configurações de router e depois temos o Amber Finder. É onde vocês encontram informação de todos os vossos Ambers. Neste caso eu só tenho um, mas vamos supor que vocês até compram um segundo para replicar o que está no primeiro, para fazer replicações em rede, também o podem fazer. Portanto, vamos então aqui ver o File Explorer e aqui eu suponho que a gente consiga aceder ao Amber de uma forma bruta, aos ficheiros. Portanto, ok, Home Folder is your main personal folder. Vamos fechar e temos então aqui My Device, My Documents, Time Machine e Uploads. Portanto, temos aqui todas as pastas que já estão neste momento criadas. Podemos criar uma nova pasta, como podem ver aqui. Podemos exportar, podemos fazer um monte de coisas. Portanto, temos aqui todas estas pastas, isto numa perspectiva de file share puro e duro. Vocês arrastam para aqui pastas, tiram daqui pastas, arrastam para aqui ficheiros, tiram daqui ficheiros. Até vou fazer aqui um teste, tenho aqui um ficheiro que eu vou arrastar. Portanto, tenho aqui uma música
que eu vou arrastar aqui para a pasta das músicas públicas. Portanto, é uma música que eu fiz download no meu Epidemic Sound e vamos então fazer aqui o drag and drop. Portanto, cá está ela, já está na nossa NAS, aqui na pasta pública de música. Isto depois aqui vocês organizam isto como vocês pretenderem, como file share puro e duro. Vamos ver aqui o que é que temos então no painel de controle. No painel de controle nós temos, ok, eu até vou ampliar aqui um bocadinho a janela, porque nós aqui no painel de controle temos dashboards com muita informação e muita monitorização do que é o vosso Amber. Portanto, temos aqui um diagnóstico geral do sistema, está em bom estado, o diagnóstico está clear, portanto quer dizer que ele não está a falhar em nada. Temos um volume criado, temos dois discos, portanto são os dois discos de 2 tera que temos. Temos um utilizador, temos dois grupos e temos 3 pastas partilhadas. Para além disto, temos também toda a informação relativamente ao volume que está criado. Este volume que foi criado através destes dois discos, é um volume que é um RAID 1 destes dois discos. O nome é o volume 1, temos aqui o armazenamento total disponível, temos aqui quanto é que está a ser utilizado de momento e quanto é que está disponível. Além disto tudo, nós também temos a opção de criar aqui grupos, de criar utilizadores, de gerir também aqui o nosso disco em termos do que é armazenamento, criar pastas, apagar pastas, etc. Vemos a utilização do CPU também, como podem ver, está aqui esta monitorização constante aqui a acontecer. A memória também está aqui, 37, 38, e temos aqui também o nosso NIC, nosso adaptador de rede, que neste momento está a mostrar o upload e o download em kilobytes. Portanto, temos essa informação toda. Portanto, temos aqui mais uma vez o System Uptime, a dizer quanto tempo é que a máquina está ligada. Consumo de memória, dos 2 GB, neste momento estamos a consumir 776 MB. Temperatura de CPU, temperatura do sistema no geral e versão do firmware. Portanto, temos mais uma vez toda a informação aqui. Utilizadores, temos mais uma vez o que nós temos é o admin, que tem permissões de escrita e de leitura. Podemos aqui também criar mais um utilizador se quisermos. Podemos depois também criar aqui mais um grupo se quisermos. Nós em grupos temos o grupo admin, que só tem um membro, e depois temos os users, que neste caso também só tem um membro, porque eu ainda não criei nenhum membro. Mas se vocês quiserem criar já para os vossos membros de família todos um utilizador, podem fazê-lo e podem criar um grupo que é o grupo família, com permissões ajustadas a esse grupo. Depois, pastas partilhadas, música, fotos e vídeos, já estão aqui as 3. Vocês podem criar aqui uma pasta, vamos supor, férias 2021, e criam aqui uma pasta partilhada com toda a informação que vocês quiserem de férias, de fotos, vídeos, etc. Depois, passamos a discos. Temos aqui a parte dos discos, com a informação de saúde de cada um deles. No caso, estou a ver o disco 1, que vemos aqui qual é o modelo, temos aqui a referência do disco, versão de firmware. Isto aqui, depois vocês conseguem ver qual é que é a marca através deste modelo. Vem qual é a temperatura, se tem algum setor que esteja danificado, também vos diz aqui, estado e estado smart. Depois, o segundo disco é a mesma coisa, vocês têm acesso a toda a informação novamente. Se clicarem aqui na mais informação, ele dá-vos a opção de correr um teste, que eu neste caso não vou fazer porque este Amber é novo, portanto não temos aqui problema nenhum, mas vocês conseguem sempre monitorizar, e quando começarem a ter problemas com os discos, aí vocês já sabem, está na altura de ter a certeza que existe um bom backup para, se alguma coisa acontecer, não haver problema nenhum. Mas mais uma vez, só se eles avariarem os dois, porque vocês têm isto em RAID 1, portanto se um avariar, o outro, vocês conseguem refazer a informação, reconstruir o volume. Portanto temos aqui RAID 1, Allow Fail Discs 1, só pode falhar um, efetivamente. Discos ativos, disco 1 e disco 2. Nós aqui também só temos 2 baías, portanto vocês não podem adicionar mais. E dá-vos aqui também a capacidade total. Depois, a nível de sistema, temos aqui a informação geral. Portanto, mais uma vez, o nome do Amber. Temos aqui o nome que nós definimos. Qual é que é o número de série, também está aqui. Modelo, CPU, que nós já tínhamos visto. Memória, a consumida e a total. Versão do sistema operativo. Time zone, não está definido ainda. E temos toda a informação que já tínhamos passado antes. Portanto, aqui para definir a timezone, vocês vêm a esta aba está aqui. E depois, a nível de hardware, isto aqui vocês definem a cor do LED, neste caso, se está mais intensa ou menos intensa. Se isto vocês vão ter numa zona que está à vista das pessoas, pá, se calhar não convém ter isto no brilho máximo, mas isto fica, claro, ao vosso critério. Depois aqui, Activate Support for XFAT External Drive. Isto, se vocês tiverem, como eu, um Mac e um disco externo que esteja formatado em XFAT,
para poderem fazer tanto escrita e leitura de um lado como do outro, neste caso no macOS e no Windows. Vocês têm que definir esta opção como ativa se não o quiserem fazer. Se só usarem material Windows em casa, computadores, se calhar não precisam de terem exFAT, se calhar podem usar outro formato qualquer. System Logs, isto vai-vos reportar os logs de qualquer situação que possa acontecer no sistema. Se vocês têm um problema, se vocês têm um report de uma avaria qualquer, vão ter aqui acesso a toda essa informação nos logs. Portanto, tudo o que acontece no vosso Amber vai estar aqui reportado. A nível de conexões também, portanto, vocês qualquer conexão que aconteça, vocês vão ter aqui um report disso tudo aqui nesta aba dos System Logs. Depois, para além de vocês poderem trocar aqui os DNS que vêm por default, como já vos disse, eu uso o Cloudflare, vocês podem permitir ou não acesso de fora da vossa rede. Eu, neste caso, prefiro que isto fique para já com acesso apenas da minha LAN, mas se vocês preferirem, podem usar isto com acesso de fora. Temos aqui a aba de segurança, onde vocês podem definir um conjunto de regras de acessos, por exemplo. Depois vamos passar para a aba de backup e vocês conseguem ver que já temos aqui alguma informação. Temos de um lado o Time Machine, neste momento eu estou a fazer o acesso do Mac, portanto, se eu quiser, eu já faço backup Time Machine do meu Mac Mini que está no armário. Este MacBook Pro, por acaso, não uso Time Machine, mas posso usar e definir como target aqui o Amber Pro. E portanto, só para fazer a definição das cópias Time Machine é muito simples, vocês só têm que ir ao vosso Time Machine, às preferências do Time Machine, para configurar o target do backup. Ele está na vossa LAN, vai-vos aparecer, vocês só têm que o selecionar e introduzir as credenciais de login, que neste caso são aquelas que nós criamos, o admin e a palavra passo que vocês selecionaram. Vocês podem ainda aceder aos ficheiros em rede, portanto, não precisam de usar esta interface web da aplicação ou qualquer outro meio que a Amber vos proporciona. Vocês podem ainda usar o vosso Finder se estiverem a usar um Mac, ou um File Explorer se vocês estiverem a utilizar um Windows. Vocês simplesmente têm que ir ao IP do vosso, neste caso do vosso Amber, e no IP, neste caso, eu acedendo pelo Finder, tenho que fazer login com as credenciais, com o admin e com a minha palavra passe, e aí vou conseguir aceder a todas as pastas de uma forma nativa do sistema operativo, através do Finder ou através do File Explorer no Windows. E para depois, para outras máquinas, vocês podem servir deste menu para fazer toda a configuração de backups. E depois, além disso, eu posso definir aqui, por exemplo, fazer um snapshot das nossas pastas. Neste caso, temos a pasta de música, fotos, vídeo e home, que eram aquelas que nós já tínhamos visto. Vamos supor que eu quero da pasta música, quero definir um snapshot. Tenho aqui a opção de fazer scheduling para definir snapshots desta pasta, ou posso fazer um neste momento. Carrego aqui na opção e ele faz. Portanto, temos isto, temos a opção, mais uma vez, de ver e monitorizar quando é que vão acontecer os próximos e os últimos. Depois, a Remote Replication, isto vai-vos permitir fazer trabalhos de replicação entre servidores R5. Portanto, tudo que for compatível, vocês conseguem fazer aqui jobs de replicação. Portanto, temos aqui como source o nosso Amber e depois teríamos aqui que adicionar um Remote Server para fazer esses trabalhos de replicação. Com isto, nós definimos qual é a frequência dos trabalhos, se é diária, se é semanal, se é mensal, a que horas é que ela acontece. Portanto, temos aqui toda essa opção. Eu não vou definir nada disto neste momento, porque não tenho nada para nem para guardar, nem target para onde apontar isto neste momento. E depois Time Machine. Nós podemos habilitá-lo aqui, fazer backup dos nossos Macs, seja MacBook Pro, seja Mac Mini, iMacs, etc. Tudo que for da família macOS, vocês podem fazer com este Time Machine. Temos isto mais ou menos visto, pessoal. Vamos passar para a parte do router. O router, temos aquela palavra-passe especial de corrida que eu ainda não alterei, que é o admin1234. Vocês fazem login. Temos mais uma vez aqui toda a nossa informação, desde as nossas redes, que nós podemos ligar ou desligar. Vamos supor que vocês só querem rede 5 GHz, desligam a 2.4, vice-versa. Vocês conseguem, portanto, isto aqui é um dashboard principal. Vocês depois conseguem passar à parte do wireless e definir toda a informação, desde o tipo de segurança da rede à vossa palavra passe. Se vocês querem fazer broadcast do SSID, ou seja, se o querem anunciar para quando alguém se está a conectar, ver que ele está lá, ou se querem que ele fique escondido, conseguem fazer tudo isso, toda a definição, como um router normal, pessoal. Isto é exatamente igual a um router normal. A seguir, vamos fazer a configuração aqui do nosso Amber enquanto plataforma de Docker. E vamos configurar aqui alguns containers. Portanto, pessoal, agora para tirar todo o partido da funcionalidade de Docker que este Amber tem, temos que vir aqui ao Amber Pro dentro do nosso Control Panel e vamos habilitar mais uma vez aqui a parte de Amber Pro Service. Então, depois de habilitarmos, pessoal, já temos aqui alguma informação.
podemos selecionar se queremos updates automáticos ou não. Vamos fazer Apply e vamos então aqui abrir, já temos a secção de Amber Pro. Portanto, temos todo um novo dashboard que nós podemos utilizar para criar um container. Por exemplo, aqui vocês conseguem chegar aqui e facilmente criar um container. Nós vamos fazer alguns testes, vamos criar, por exemplo, um para o Home Assistant, que eu até à data tenho estado a correr na minha Raspberry Pi. Hoje vamos passar a usar o Home Assistant aqui no container dentro do Amber. E portanto, aqui para fazer o deployment na parte do Home Assistant, muito simples, vocês têm duas formas de o fazer. Podem fazê-lo pela Store, que eles já têm nativamente o Home Assistant lá, ou podem fazer manualmente, como eu vou fazer no primeiro exemplo. Para o fazermos, vamos fazer o seguinte: vamos definir o nome de uma pasta de caminho para o Home Assistant e vamos definir também que precisamos de o pull command para ir buscar a imagem do Home Assistant para instalar aqui o Home Assistant. Portanto, vocês vão diretamente ao Docker Hub e procuram lá pelo pull command, fazem cópia e não se esqueçam depois de, ao copiar, de apagar o que está em excesso à esquerda, porque eles põem lá o pull command, vocês apagam isso e põem dois pontos latest para ir buscar a última versão do Home Assistant, neste caso a versão Core, que está disponível para vocês instalarem aqui no vosso Docker. Não esquecer que vocês têm que definir também a porta do Home Assistant, neste caso é a porta 8123, standard, que vocês já conhecem de outros deployments, por exemplo, na vossa Raspberry Pi. E depois disto, vocês definem a pasta também de configuração dentro da vossa pasta que já criaram no Share, para terem lá todos os ficheiros, os YAMLs, etc., tudo que vocês vão precisar e vão utilizar no vosso Home Assistant. Com isto, depois, pessoal, vocês acedendo ao IP do vosso Amber e à porta, neste caso 8123, já estão a aceder à plataforma do Home Assistant, à web interface, e conseguem aí definir o utilizador e começar a utilizar, importar as integrações, etc. Aqui, mais uma vez, esta é a versão Core, não é a versão Supervised, portanto vocês não vão ter o Supervisor, não vão ter add-ons, vai ser um bocado capado, digamos assim, esta versão. Para além disso, pessoal, muito simples, vocês conseguem ver todas as métricas deste container, conseguem ver quanto é que está a utilizar de CPU, de memória, o armazenamento, conseguem ver tudo ao detalhe. Ainda aqui na configuração dos containers temos também a Nextcloud, que é uma cloud, no fundo, uma cloud privada vossa que vocês podem ter para fazer acesso remoto de qualquer parte, ou para usar, por exemplo, em situações de trabalho partilhado. Vocês têm lá toda a administração, podem pôr vários utilizadores a aceder, a partilhar documentos. É muito intuitiva, o UI é super friendly e é uma ferramenta de trabalho muito boa. É quase que uma Dropbox privada vossa, que podem utilizar, usufruir diretamente a partir do storage que vocês dão aqui do vosso Amber. Já agora, outra coisa, pessoal, eu falei-vos que os containers, vocês podem ter containers como WordPress para acesso remoto, mas vocês, quando são serviços que querem disponibilizar para a internet, para fora, vocês precisam ter a subscrição da Amber, que é uma subscrição que tem um free trial, vocês podem experimentar e, se quiserem, depois podem renovar. E se vocês são como eu, vocês vão querer uma máquina destas para estar always on a correr, seja para vocês poderem a qualquer altura fazer um backup, porque normalmente os backups até são feitos à noite, pessoal, portanto vocês vão querer fazer isto durante a noite, quando vocês estão a dormir, sem impactar o vosso workflow. Isto vai acontecer, portanto vocês vão ter esta máquina a correr 24 horas, vocês vão querer ter a certeza que ela não tem consumos excessivos de energia. O que é que eu vou fazer agora? Vou-vos fazer aqui um teste para ver mais ou menos o que é que podemos contar em termos de consumos energéticos. E eu vou fazer isso através desta tomada. Esta é uma tomada que integra na plataforma Tuya e que faz monitorização energética. Portanto, nós conseguimos ver quantos amperes é que isto está a puxar, vamos ver a potência também. Isto permite-nos até fazer um cálculo diário de quais são os watts-hora, ou neste caso, se forem kilowatts-hora, que vocês estão a ter com esta máquina. Portanto, eu vou pôr isto ali e vamos fazer aqui um teste de alguns minutos para ver mais ou menos por onde é que anda a corrente com alguma utilização. Ponho os containers todos online, ponho tudo a funcionar e vemos o que é que isto puxa. E portanto, pessoal, já aqui com os meus containers a correr sem problema nenhum, ele anda a fazer à volta de 130 mAh de corrente e, em termos de potência, andamos entre os 13 e os 18 watts. Portanto, aqui, pessoal, o consumo é muito baixo e vocês, ao final do mês, não vão notar assim grande impacto na vossa fatura se tiverem isto 24 horas sobre 24 sobre 31 dias a correr. Portanto, pessoal, teste energético feito, é aqui um teste muito breve, só para vocês terem uma percepção. Se quiserem, daqui a um mês eu faço um teste novamente para vos dar mais ou menos uma noção do que é que isto energeticamente evoluiu ao longo do mês, fazer até um gráfico, uma estimativa. De qualquer das formas, não há problema, deixem isto ligado, ele vai ficar a funcionar sem qualquer problema. E portanto, pessoal, eu podia estar a falar muito mais aqui do Amber, mas eu acho que este vídeo já está demasiado longo. De qualquer das formas, eu espero que tenham gostado e não se esqueçam, mais uma vez, se ainda não o fizeram, deixar um like, subscrever, comentar e vemo-nos no próximo episódio.